hoje aqui o primeiro SP Music Fest aí da história, né? Agora vem uma coisa mais leve, sonora, que claro, só os violões, sem bateria, mas não deixa de ser pesada na ideia do rock and roll de verdade. Para começar, vamos fazer uma versão aqui do Six Strings para um grande clássico do grunge, anos 90, Soundgarden, Outshine. Outshine, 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 yeah.